Muito bem, meus amigos do Arena Esportiva, o tema é palpitante, a criação da nova liga, conhecida como Libra. A gente já viu isso na década de 80, em 1986, com a Copa União, e a gente vai continuar tratando desse tema porque, no papel, não houve entendimento. Se no papel não teve entendimento, na prática, muito menos. Silvio Barsetti e Lauro Araújo estão participando com a gente. Silvio, aquilo que disse o Lauro, Barcelona faliu, se recuperou, lá fora é diferente, as prefeituras ajudam, pensando no turismo. E aqui, Silvio, a gente está conversando, a gente está indo para o mesmo ponto. E os clubes também estão no mesmo ponto. Eles não conseguem se organizar e não conseguem criar, oficializar ali a Liga, que é a Libra, em que a CBF, dessa vez, parece que está dando apoio. Pois é, eu concordo com o Lauro. E a questão está na credibilidade, né? E na maturidade também, né? No futebol brasileiro a gente vê diversas vezes iniciativas que não chegam à página 2, né? E por isso que a gente põe, né, sob incertezas esse movimento todo, embora haja pessoas sérias trabalhando ali, mas mais na área de execução, os executivos. Porque se você for pensar presidente de clube, né, e de repente dos 40 tirar 5, 6, 10 ali para formar uma seleção, né, de gente que tem um pensamento, uma unidade de pensamento para construir essa liga, é difícil, né? É muito difícil. Eu acho que existe, de certo modo, uma síndrome em alguns dirigentes de achar que o clube pode chegar ao topo, pode chegar amanhã a ser mais importante que o campeão da Champions League. Ah, tem esse Mundial, entre aspas, né? A Champions League foi construída ao longo dos anos. O Brasil tem, ou pelo menos teria condições de construir uma liga forte também, que pudesse se impor no mundo a partir do material que a gente tem aqui, né? Do material humano. Concordo plenamente com vocês quando a gente eleva o tom de crítica a essa ideia de ficar copiando os outros. O Brasil é o único país pentacampeão mundial. Os outros é que deveriam se espelhar e copiar as coisas do Brasil, principalmente no futebol, né? Eu me refiro ao futebol. E isso é uma coisa que me incomoda muito, entendeu? Sim. Eu acho até, me incomoda muito há anos, entendeu? E às vezes até a forma robótica como a gente vê os nossos jogadores mais habilidosos atuando, né? Enfim, mas isso é uma outra discussão, né? Agora, eu hoje diria que, na minha visão e na minha percepção, essa liga vai sair. Você acha que sai? Acho que sai, mas... Mas, Silvio, o que faz você pensar nisso é porque os clubes já contrataram uma empresa para, digamos assim, elaborar Eu acho que a um maioria dos escritório clubes... de advocacia por causa disso? A maioria dos clubes percebeu que é o caminho, entendeu? Tem que ser o caminho. Agora, eu acho que sai, mas não cravo. Entendeu? Não estou aqui assinando, porque a gente Está sabe o que com o pé na acontece. frente, eu estou atrás, né? É, Eu estou exatamente. sentindo isso. Mas hoje eu estou achando que sai com rusgas, com muita briga, com Petralha tentando enforcar os outros, com os motivos dele, entendeu? Com Landim escorregadio, entendeu? Mas enfim, eu vejo dessa forma. Vamos fazer o seguinte: vamos dar esse voto de confiança, porque se for bom para o futebol brasileiro, que ela saia, porque a CBF, pelo menos por enquanto, está querendo apoiar. Lauro, o Silvio está meio... Não estou dizendo que ele está otimista. Então, eu vou na dele. E você? Acha que sai mesmo essa liga? Mesmo com essa divergência financeira? Aqueles clubes aí, os 10, querem 70% daquilo que vier a ser arrecadado, daquilo que puder ser vendido e tudo mais, direitos internacionais, publicidade estática, direitos de TV aqui no Brasil. E aí? Rui, qual é a vantagem de você ter uma liga em relação ao que você tem hoje? A Não vantagem sei. de ter uma. Hoje, É, é. mas os clubes estão ganhando dinheiro do mesmo jeito. Exatamente. Então, hoje em dia, qual é a diferença? O Flamengo está faturando hoje, o Corinthians, o Palmeiras estão faturando hoje como se tivesse liga ou sem liga. Qual é a diferença? Você A acha que os diferença é clubes... que eles querem organizar, querem fazer tabela, querem fazer regulamento, aí você sabe que vai ter briga. Mas como é que eles querem fazer tabela? Eles não reclamam da tabela que tem aí, do calendário que tem aí. Quem reclama são os técnicos e jogadores e a imprensa. Isso é Os clubes verdade. não reclamam de nada. Você já viu algum clube dizer: olha, eu não vou jogar a Copa do Brasil porque eu não tenho elenco para jogar a Copa do Brasil? Já viu isso? Não. Não. Eles querem jogo na segunda, na terça, na quarta, na quinta. Eles querem.
Né? Você vê só o seguinte, Rui, o campeão da Copa do Brasil recebe 60 milhões de premiação. O vice-campeão, 25 milhões de reais. Quem chega na semifinal, 8 milhões. Você faz a conta aí, é só para uma meia dúzia. E é mais do que a Libertadores paga, hein? É mais do que a Exatamente. Libertadores paga. Você quer ver outra coisa? Você hoje em dia, você tem em função desse calendário, você tem um elenco. Só que eles querem jogar todas as competições com um elenco que era para jogar uma competição só. Por que que não aumenta o número de jogadores? Ah, Ah, porque mas aí custa tudo custa, dinheiro. tem custo. Bota dois técnicos, um técnico para o time da Copa e um técnico para o time do brasileiro. Sei lá, isso aí, quem está no meio lá, quem está trabalhando, tem que saber como é que define isso. É a mesma coisa, Rui, você vai pintar um quarto, uma parede, você bota um pintor. Agora, se você vai pintar um prédio inteiro, você não pode botar um pintor. Então, eles querem jogar com 30, 35 jogadores, eles querem jogar todas as competições que existem no ano. Não é possível. Quero entender para que serve a Liga. Até agora não entendi nada. Mas vamos lá. Outra coisa, forma de disputa. Você pega o Fluminense, por exemplo. O Fluminense entrou numa fase inicial da Libertadores, né? E não passou. E ele foi para a Sul-Americana. Uai, por que que o Fluminense foi para a Sul-Americana? Está na Porque Sul-Americana, o regulamento permitia fazer isso, Mas que da regulamento Libertadores. é esse que pega um cara que está classificado lá para Libertadores e bota ele para jogar aqui comigo? Eu, se eu estou aqui na Sul-Americana, o meu nível é jogar Sul-Americana. Você pega agora na fase de grupos, o terceiro colocado da Libertadores vai para a Sul-Americana. Pô, eu estou na Sul-Americana, estou jogando aqui, estou batalhando, de repente aparece um Flamengo da vida aí, um Corinthians que não consegue se classificar lá, vem jogar aqui. Amigo, não conseguiu jogar. Foi eliminado lá, abraço. Sai fora, né? O que eu quero dizer para você é que tudo é feito para que o mais forte, o mais poderoso, cada vez se transforme numa coisa mais poderosa. Por quê? Porque se o Flamengo foi eliminado na fase de grupos, eles botam o Flamengo na Sul-Americana porque dá audiência na televisão. Entendeu? Então, sabe, tudo isso tem que ser colocado e tem que ser analisado para entender o que que a Liga vai favorecer. Não sei, a organização de competições, a CBF tem lá o calendário que é aprovado pelos clubes. O calendário é aprovado pelos clubes. Você não viu nunca um presidente de clube ou de federação, no final do ano, dizer que não vai jogar o ano que vem a Copa do Brasil, porque não tem elenco, porque não tem dinheiro. Não, eles jogam tudo, eles querem jogar tudo, né? Sim. E eles mesmos vendem os direitos de transmissão, os patrocínios, as placas, eles vendem tudo. Então, meu amigo, qual é a vantagem da Liga? Não sei. Silvio, e aí? Tem muito nome assim americano como Boas, o céu do clube. Aí eles adoram esses nomes bonitos, né? Pomposos. Por que eles não falam o gestor, né? A organização? Acho que isso também atrapalha, assim. Na linguagem do mercado, né, a Liga, como um produto muito bem tratado, né, poderia ser mais rentável, né? E é isso que os clubes apostam nisso, né? Quer dizer, querem uma fatia maior ainda do que recebem, aí os clubes de ponta, né? Mas é aquilo que a gente falou, né? Se não olhar na parte de baixo, ninguém sobrevive, né? Pois Como o Lauro falou, Corinthians, Palmeiras, São Paulo e Flamengo o ano todo jogando 30 vezes entre si, quer dizer, ninguém suporta isso, né? Agora, mas é difícil esses dirigentes abrirem mão disso, terem essa visão, né? A gente sabe historicamente que é muito difícil, né? E é por isso que você, até fazendo um adendo aqui, muito dificilmente você vê um dirigente de clube se projetando para ser presidente da CBF. Porque historicamente, dirigente de clube no Brasil só olha para o próprio clube. Sim, você fala. Ô, Lauro, o Silvio tocou num ponto fundamental. Não tem presidente de clube que vá ser presidente de uma confederação. Assim é no vôlei, assim é no basquete e por aí vai. O Rui, ninguém mais quer organizar competição esportiva, ninguém mais está preocupado com o esporte em si. Todo mundo quer organizar evento, né? O que Você dá diz por causa da dinheiro? grana, por causa do dinheiro? Exatamente, o que dá dinheiro é o evento. Você pega, por exemplo, uma final de Libertadores.
e de Sul-Americana, você não tem dois jogos mais, um de numa cidade e outro no num clube, outro no do outro clube. Eles fazem um jogo só. Por quê? Único, é. Porque o mando passa a ser da confederação, né? Isso virou um evento. E com isso ele vende para os patrocinadores, ele vende camarote, ele leva os convidados, e enfim, ele transforma aquilo num evento. Copiaram isso da Champions lá da Europa. Hã? É ou não é? Copiado. Sim. São os macaquitos aqui da América do Sul, além do Brasil, toda a América do Sul, tudo copiado da Europa. Eles criaram um critério de gol marcado fora de casa como critério de desempate, lembra disso? Isso Lembro. veio copiado da Europa porque você precisava de um critério que diminuísse o número de disputas de pênaltis para a transmissão de televisão terminar mais cedo, porque não podia, um jogo termina, o outro não termina, um tem pênalti, não tem pênalti. Você que trabalha em televisão sabe, a programação ficava louca. Então botaram um critério para diminuir as disputas de pênalti, né? Aí aqui no Brasil, na América do Sul, copiaram isso também. Agora tiraram porque chegaram à conclusão que não era uma coisa ridícula esse tipo de coisa. Então, Rui, eu acho que o problema maior aí, ele é no que diz respeito a para que serve a Liga, o que ela vai trazer de benefício. Ah, nós vamos fazer um pacote melhor para vender, não sei o quê. Não tem pacote melhor, não, sabe? Quem vai ganhar com essa liga, com o nome Libra, já criaram logo o nome, né? A primeira coisa é o um nome, Libra, Sim, Liga sim. Brasileira. Tem um nome, né? Sabe, quem vai ganhar vão ser os mesmos, meu amigo. E o rico vai ficar cada vez mais rico. Só Com isso. certeza. Silvio, a gente ainda tem 2 minutos, antes de um encerramento. Você está otimista. Você já disse que está. O Lauro está otimista, Lauro? Está sim ou não? Está otimista ou não na Não, não criação estou da Liga? otimista, porque isso para mim sabe, não tem nada a ver, não vai chegar a lugar nenhum. O Lauro já disse que não vai chegar a lugar nenhum. Eu vou dar um crédito. Respeitando a opinião do Lauro, mas eu vou dar um crédito no Silvio. Eu vou acreditar. Eu vou Isso vai ser acreditar igual o Cometa desacreditando. Halley. Vai ser igual o Cometa Halley. Vai passar. Podia ter um nome adaptado, né? Libra Real, né? Vai ficar bonito. E aí, Silvio? Vai sair? Você acha que vai? Eu estou com você. É Eu também assim, acho que vou, mas não sei. Rui, eu tenho acompanhado as discussões já há um ano de parte do grupo aí. Interessado, como te falei, tem a parte séria na história, mas tem a parte areia movediça na história também, entendeu? Quer dizer, então a gente fica, não, é, como falei, é difícil cravar, embora eu continue achando que é 60% contra 40% a favor hoje. Tá Pô, ainda bem certo. que deu 100%, hein? Podia ser 80 e 50, aí ia ser Aí era a problemático. discussão, dos clubes, não nossa. Aí era do matemático aí, do Lauro Araújo. Mas O valeu, então. matemático comentarista aí que falou isso, né? 80% de chance de dar certo, 50% de dar errado. E agora? Esse foi em recuperação, foi reprovado. Olha só, eu quero agradecer a você, Silvio Barsetti, e ao Lauro Araújo, por terem participado aqui do Arena Esportiva, cujo tema é a Libra, a nova liga do futebol brasileiro. Silvio, obrigado pela sua presença. Obrigado, prazer falar com você, falar com a Alex, falar com o Lauro. Um abraço. Valeu, obrigado também, Lauro, pela sua presença aqui no Arena Esportiva. Valeu, Rui. Um abraço aí para todos que estão ligados na TV Alerj. Beleza, e você pode assistir tudo através do site alerj.rj.gov.br, das redes sociais, do canal da TV Aberta, canal 10.2, canal 12 da NET. E é isso aí. Falamos no Arena Esportiva a respeito da Liga do Futebol Brasileiro, a Libra. Um abraço e obrigado.